tá de boa, velho. Mano, na moral, eu comecei o vídeo assim animado, mas eu tô pra baixo, tá ligado? Mano, é o seguinte, velho, eu tô indo ali em dois hospitais, velho. Mano, eu tô com dois amigos, velho, dois brothers acidentados de moto, velho. Os dois quebraram o fêmur da perna. Mano, é complicado, velho. Graças a Deus eles estão bem, tirando esse fator, né? Eu vou lá, velho, fazer minha visita pra eles, pô. Um se acidentou numa Phase e o outro se acidentou numa CB650F. Cara, é complicado, velho. Graças a Deus não tiveram nada na cabeça, né? Os dois estavam de capacete. É por isso que eu falo e venho falando sempre, mano, a importância de você estar de capacete, entendeu, velho? Galera, andem de capacete, pelo amor de Deus, velho. Capacete salva vida, velho. Então, vou lá agora fazer a visita pra ele. Cara, é complicado, velho. Depender de saúde pública aqui na nossa cidade, infelizmente, é difícil, cara. A saúde é bem precária. Um conseguiu a transferência pro regional, que é um bom hospital aqui. E o outro, infelizmente, ainda tá no corredor do SESP, aguardando uma luz aí, né, velho? Cara, eu vou tá indo lá, velho. Vou tá indo lá fazer a visita pra eles, entendeu? Esse não é um vídeo de alegria, tal, de zoeira. Tá certo? É um vídeo de solidariedade, velho, com meus brothers. Infelizmente eu não consegui antes, mas tô indo lá. Mano, e é isso, velho. Galera, na boa, velho. Usem o capacete, velho. Cara, eu não saio de moto sem capacete, bicho. O que vai mudar, velho? Eu sair sem capacete, vai acontecer o quê? As pessoas só vão ver quem é que tá pilotando. E eu lá quero saber, moço, que nego sabe que sou eu que tô pilotando a moto. Isso é besteira, moço. Sai dessa, galera. Tá beleza? Usa o capacete, velho. Vamos dar um corre aqui, velho. Vamos ver se consigo. Acho que eu não vou conseguir filmar, né, velho. Mas bora ver. Vou ter que entrar com o meu capacete, né. Vamos ver se consigo filmar. Qualquer coisa eu filmo do meu celular, eles lá, tá ligado. Mas graças a Deus os caras tão bem, velho. Bora ver. Bora ver, bora ver, bora ver. É, galera, olha aí quem tá aí. Olha aí. É o que é o meu brother que eu vim aqui visitar ele, ó. É o Quezinho do Fêmur. É o Quezinho do Fêmur. É, a gente quebra o Fêmur e chega de molho aqui. Mas é o que eu falei, galera. Tá bem, não bateu a cabeça, tava de capacete. É, o capacete, digamos que não presta mais pra nada, mas eu aqui eu tô inteiro. Tá inteiro. Só tá com o bigodinho. Uau, agora. Criei um bigodinho aqui. A segunda vez aqui. Mas tá de boa, agora só aguardando a cirurgia. Aguardando a cirurgia. E pronto. Passei uns 29 dias de molho, já tô aqui uns 3 dias já. Só esperando aí. Uma cirurgia. É isso. Logo vai sair. O que, que é isso aí, velho? Olha aqui. É estilo Jackass, irmão. Toma cuidado aí, senão vira o Jackass aqui. Não é uma muleta mesmo. Andando aqui. Vou passar umas temporadas de muleta aí.
É nóis. Não dá nem pra puxar o grau, né, com isso aí, não? Com a muleta? É uma boa ideia, né? A cadeira de roda. É isso, velho. E fala, cambada, beleza com vocês? Meu nome é Alex, eu moro no Pernambuco. Estou aqui no canal do Junior Tó aí. Quero agradecer esse cara que é muito fera, muito humilde aí. E também quero divulgar o meu canal aqui. Ele me deu essa oportunidade. Se inscreve lá no meu canal, quem não é inscrito é Alex Landinho Black, beleza? E também não se esquece de se inscrever no canal do Junior Tó, um motovlog de Marabá aí, beleza? O cara é fera. Se inscreve aí, clica lá, se inscrever, se ativa o sininho, deixa o seu joinha, que é muito importante, beleza? Então valeu, Júnior, agradeço o cara, você é um cara muito humilde, então Deus abençoe você, valeu, até a próxima, Júnior. É, família, vocês ficaram com o recado aí, né, velho? É o que eu venho falando sempre nos meus vídeos, velho, capacete, galera, capacete, bicho. E aí, estamos chegando aqui já agora no municipal aqui para visitar outro brother que o Túlio, eu não sei se vou conseguir entrar. Eu consegui lá no outro, foi sorte, tá ligado? Bora ver aqui agora se a gente consegue entrar aqui. Eu acho mais difícil, né? Mas vamos tentar. Bora ver o que vai dar aqui. Coisa mais linda com essa manta, velho. Tu tá lindo, velho. É, família. Felizmente, velho, não deu pra eu continuar filmando aí. Aqui no municipal, no SESP, tá ligado, mano? As situações ali, velho, é muito crítica. Entendeu? A situação ali tá muito difícil, velho. Então, preferi não mostrar, entendeu? Não expor, velho. Mano, é complicado demais ali, velho. Ali tá... É triste, velho. A verdade é essa, entendeu? Mas, galera, graças a Deus, velho. Os dois aí estão bem, dentro do possível, é claro. Mano, salvos pelo capacete. Tá certo? Então, que esse vídeo aí sirva de conscientização pra gente também. Pra mim, principalmente. Entendeu? Que... É mais um sinal que eu realmente não devo sair sem capacete. Já não gosto de sair mesmo, então é mais um sinal que eu não devo sair sem o capacete. Tá beleza, família? Então é isso, mano. Fique com Deus aí, salve, brothers. Vocês vão sair dessa, mano. Deus é com vocês, velho. Logo, logo vocês estão em casa. Logo, logo vocês estão na rua de novo aí, viu? Tamo junto, velho. É nóis, família. Aquele abraço, hein. Valeu. Fique com Deus aí. Não, foi!